27 hearts beat. Aí, XDO, aí, XDO, ó, ó, aí, ó, amigo, aí, XDO, tem um cara ali que tem um sotaque de Paraíba, tá com a calça roxa, tu vai chegar, ele vai dar-lhe um mordidão no saco dele pra ele desmaiar, fechou, XDO? Que porra é essa? É o... Meu cachorro. O da grota? É o XDO. Ele é Paraíba, ô, XDO, ele é Paraíba, ele tá com calça boy, roxa, ele fala, ei, boy, oxe, meu irmão, aí, fica vendo, ó. Calma aí. Calma aí, XD. Calma aí, XD. Calma aí. Alguém vai, gasolina. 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 Aditivado comum, chefe. Aditivado comum. Essa daqui é aditivada, pô. Aditivada. Já deita aí. Já deita. Já deita aí que não vale. É, eu tô indo lá na praça buscar o Raikinho mesmo. Aí, ó, bora. Bora. Aí, ó. Essa é a boa, pô. Essa é da boa. Pipoco. O senhor lembra o seu nome? Ai, meu Deus. Lembro, doutor. GG, doutor. GG. Corre, doutor. Por quê? Meu Deus. Nossa. Sou eu, caralho. Nossa, fudeu. Oxe, eu vou porrada, irmão. Você acha que não? Você acha que eu não dou ele? Pega. Oxi. Acho que eu não. No hospital a gente não pode utilizar arma. No hospital, mano, eu tava sem taser. Se eu tivesse com taser. Não. Eu tava. Sabe também. O que é pior? A gente deu taser nele, ele caído, pegou o elevador. É. Não, ah, já sabe como é que é, né? Depois pega o documento dele e a gente procede da outra forma, agora. Infelizmente. Já vou pegar agora. Por gentileza. Ô, Vavá. Oi. Eu tiro uma dúvida aqui. Com certeza. Eu tô sentindo que uma aura aqui em volta de você. Uma hora eu acho que ela tem nome. Mas eu só tô empregado porque lá no Vanilla eles me deram um emprego só porque eu consegui. Vou tirar. Eles sabem. Caralho, cala a boca, gordo, porra! Quem manda calar a boca sou eu! Senta aí. O Triple J já foi já. Senta. Aí, na moral, tu manda. O preço é diferente, é mais barato. Eu acho que, se não me engano, vai sair R$800 aqui. Porra, pode deixar essa porta mesmo. Caralho, meu irmão. Ok.
Tirou os caras, tirou os nossos caras. Lá embaixo, tá vendo? Polícia lá embaixo. Roubar os coletes dos caras? Vai logo. Olha ali, ó. Tem um lá na frente da porta. Aqui, aqui, aqui. Aham, uhum, aqui, aqui, aqui. Para aqui, para aqui, não. Tira isso, no, porra. Arrombado! Vai pro inferno comigo, porra! Tomar no cu, rapá! Corro pra onde? Pra cá, é pra cá, é pra cá! Pra onde? Tava aí, mano! Tá aqui, tá aqui, tá aqui! Aí aonde? Aí aonde, cara? Aqui na frente, aqui na frente! Pega na jugula, foda-se! Eita porra! Ô, Brooks! Caralho! Matou e morreu! Caralho, mané! Olha o Brox, mano! Eita porra, mano! Caralho, mano! Soldado da Vá! Soldado da Vá! Soldado da Vá! Mesmo, tu? Meu Deus do céu! Primeiro sargento! Meu sargento! Valentina! Valentina, permissão pra ser preso? Opa, concedida! Pode ser preso, meu querido! Fica à vontade! Pode descansar! Ai, meu Deus do céu. Sem limite, polícia sem limite. Banco Fleca, máximo 4 assaltantes e 6 polícias. E sem polícia. Obrigatório, cada integrante utilizar uma arma de fogo, ou seja, pode ser AK, pistola, parafal, foda-se. 4x6. Vinewood e Saving Bank. 6x8. Também a mesma coisa. Qualquer arma de fogo, pode ter refém e tal, tal, tal. Aí tem aqui, ó. É, todas as regras podem mudar a qualquer momento. É proibido dar GG durante as ações. Se você morrer em uma ação, é sua obrigação esperar o término da ação e a continuidade do seu RP. Isso inclui aguardar o paramédico e ser preso. Se você não tem disponibilidade de tempo para ficar parado, desmaiado no chão, não faça ação. As regras... Até aqui, ó. Tipo assim... Acho que eu fui. Acertou o P1, mano, porque... Vou pra derrubar os caras... Ih, saiu, I guess. Calma. Vou passar ali do lado, aproveitar que o I guess saiu. Ih, ó, o I guess tá dando tiro em algum lugar lá, velho. Mano, corre. Nice, nice. É sobe, sobe, Chachá, vem. Vixe. ATT pra caralho, ATT pra caralho. Olha aqui embaixo na ponte aqui, ó. Olha aqui embaixo. É ele mesmo, ele mesmo. Quer matar, gordinho? 5. Tá aí, tem. Seis, aqui embaixo. Embaixo da gente. Tem 6 polícia aqui e o Águia. O Águia desceu já. Seis polícia. Ih, já. Tá subindo o Águia. Aplica do Águia. Matei do Águia. Onde estão? Indo pro hospital. Aqui embaixo, gordinho, aqui embaixo, tem um. Ele tá atirando no deles, mano. Matei outro. Matei outro. Tá muito ruim pra mim, filho. Bora. Cara, a mina deu PT aí, paizão, deu PT? Não, o cachorro mordeu ela, pai. Puta que pariu, aí fudeu. Foi, padrinho. O cachorro mordeu ela, mano. Relaxa. Tá aqui em cima. Caralho. Caralho, nada, cachorro mordeu. Cachorro é foda. Ficou fudida. Aí, traz o. Porra. Puta que pariu, menor. GTM atrás de mim. Nossa, vai te. Não, foi pra tu, GTM. Só um.
contigo? Tá contigo? Sim, eu bati, filho. Nossa, vou ter que ir na Benis, rápido. Meu Deus, dois pneus. Tô de QTA, tô de QTA. Vai ter um. Consegue fugir, né? Eu preciso ir na Benis. Tô tentando. Tá. Não sei, talvez pode ser lá perto dos blancos. Não sei, não. Eu vou dar uma olhada aqui de novo perto do corpo do Bitinho. Não é por ali, pela praia, onde nós estamos? Então, opa. Achei, achei, achei. Life Invader, dois polícia, três, dá pra matar dois. Eu vou matar dois. Matar agora? Fodeu, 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 Bruno, sanguiçada. Morri, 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 morri. Ai, mano, eu não vi na direita. Ai, eu não vi na... Deixa eu ir lá receber o boy. Ué, mano, tem pouca gente de fuzil aqui em cima, pô. Pode subir geral, mano. Fica duas cabeças só embaixo. Pra ficar bonitão na foto, pô. Então bota geral o fuzil na mão aí, os fuzil pro alto, pô. Barão top. Barão tá realista, mano. Até música do RJ, os caralho, tá ligado? Nada, tu achou que eu não fosse te catar não, filha da puta? Ah, ei. Você é ideia de homem não, viu, meu irmão? Tu achou que eu não fosse te catar não, ei, caralho? Você é um homem, não é, boy. Você não. Bora, essa sobe, palavra, essa porra, né, sobe essa porra, sobe essa porra, vambora. Caralho, se cagou todo. Algum lugar pra nós ficar abrigado. Tipo, porra, enquanto eu não conheço o lugar. Calma, calma, vai. Não, vai, vai, vai. Direito, direito. Fudeu, fudeu, fudeu. Agora, entra aí, estacionamento. Quê? E aí, cadê vocês? Vão morrer. Matei o Ari, o atirador. Só pra... O helicóptero tá até atirando? Fica na tá fuga. Tá focando em mim. Quem tá na fuga? Bigode eu. De mim, Cleo. Aham. Eu apertei só. Você tá armada, Cleo? Tô de fire. Netpacking, já saí geral de lá. Tem polícia pra caramba embaixo. Derrubei o atirador do L, Fechou? Sou eu, caralho. 31-53, rápido. É tudo que eu trabalhei, mano. 31-53, parceiro.